Como que chama esse bico aí? O nome dele? Ô louco, você é carpinteiro, não sabe o nome? Deixa eu fazer um bagulho aqui. Qual o nome do corte? É o corte. Não tô conseguindo calcular o corte ainda. Você já não fez esse corte, hein? Já fiz, mas lá em cima é outra coisa, né? Então vamos subir É lá você fazer aqui embaixo e chegar lá em cima só carçar lá. Ó, tá bom, agora tá pronto. Então é melhor nós pôr lá pra cima, ficar lá em cima. Força, Zecão! Esperando a força do Rui, que ele é morto. Ah, eu sei. Deixa eu descer aqui, né? Quer que eu suba? Não, vai arrumar tudo isso pra nós. Força aí, que agora só você. Cai em cima já? Vai precisar dessa régua aí, eu quero mais. Peraí, que eu vou pedir tudo já. Pode levar pra cima. Esse bigão foi bom. Agora nós só pedimos 16 mesmo. É. A cor ali agora. Mas ele não vai mandar 10 pra sua. Não, vou mandar 16 mesmo. Não vai falar pra ela, com uma vila lá grossa lá. Grossa? Não é nada. Quem não usa aqueles ripão lá com o Dona Igreja? A medida tá certa, né? Não sei porque tá grossão desse jeito, mas a medida tá certa, vai 16. Tá bom? Tá aqui mesmo? 6%, tá mais largo, talvez.